aqui são os jogos que eu joguei de Wolverines, ó. De Ken Caliban, Legal Caliban, Legal Jungle 3. Não sei quanto faz isso. Por enquanto só dá pra pegar essas coisas simples porque eu sobe. Mas
Doido, caralho. Sério, cara, primeira vez que acontece isso, eu vou provar tudo. Sinceramente, olha a minha proteção. Não, mentira, eu vou ter isso. Nossa, essa eu ganho, velho. Não, velho, essa é sério, essa é mal. Cata pra cá. Acha mais um.
Ich habe gerade schon ein Zettel. Und ich habe jetzt auch viel für das war auch noch viel, noch nicht. So good, this is time. Can't come here from the camera. Oh, did you do it? Sorry, it's a little bit. It's good. You're not that bad, sir. Uma vez, mas não mostrei. Que de boa, velho. O cara tem sala de hacker, isso aqui. Vale.